Que eu tive uma grande ideia, vai ser super legal. Ah, tá bom, tô indo, peraí. Posso pintar sua barba? Minha barba? Não, não, de jeito Sim. nenhum. Sim! Orange. Moço, pode ficar quieto, por favor?
bom? Esse foi o vídeo de cores em inglês que eu pintei a barba do papai. E bom, foi super divertido gravar. Você gostou, pai, de ter sua barba colorida? Não, não gostei. Foi muito legal, muito divertido. E se vocês querem mais vídeo assim, deixa aqui embaixo nos comentários e deixa bastante like pra gente fazer o próximo. E o que, que vocês acharam do meu novo estilo de barba? Papai tá um lado Brasil, um lado... colorido. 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 Então, galerinha, esse foi o vídeo. Espero muito que vocês tenham gostado. Se gostaram, deixe seu like, se inscreva no meu canal. Tchau! Ah, também não se esqueça de me seguir nas redes sociais que ficam no início do vídeo, na caixa de descrição do vídeo. Um super beijo para todos vocês que me assistem. Tchau! Até os próximos vídeos. Tchau, tchau, galerinha!